Notícia: ele criador Road Map. A partir do fim do ano, quando um jogo atualizar e reiniciar os servidores, os jogadores irão para um novo servidor com as mesmas pessoas que o servidor anterior. Notícia: a comunidade de Roblox descobriu uma técnica para expulsar jogadores de seu servidor VIP, também chamados de privado. Para fazer isso, você precisa simplesmente encontrar a pessoa na lista de jogadores e bloquear do Roblox. Notícia: o Sicred, que é uma instituição financeira corporativa do Brasil, tipo um banco, está vindo ao Roblox em breve com um jogo chamado Universo S902. Ele está planejado para lançar na semana que vem. Notícia: ele Studio, a ferramenta de criação e edição de terrenos do Roblox Studio, recebeu uma atualização com diversas melhorias para facilitar o desenvolvimento. Notícia: o Roblox revelou em seu criador Roadmap que planeja permitir que os criadores UGC criem corpos, pacotes e rostos animados ainda em 2023. Lembrando que isso pode ser alterado ou cancelado antes de ser lançado. Notícia: o jogo template de cidade moderna no Roblox Studio foi completamente reformulado e agora está mais detalhado. Essa mudança foi feita para representar melhor o que é possível fazer atualmente na plataforma. Novo item grátis no NHL Blast, vá à Locker Room. Equipe um uniforme e personalize o número dele. Após isso, faça 30 gols e ataque 20 jogadores. Não precisa ser na mesma partida ao completar essas 4 missões. Você ganhará um item de ombro. Notícia: o Roblox revelou em seu criador Roadmap que planeja permitir que os criadores UGC criem corpos, pacotes e rostos animados ainda em 2023. Lembrando que isso pode ser alterado ou cancelado antes de ser lançado. Novo item grátis no Blueberry Clothing Store. Vá até o Abre de Tubarões usando o botão localizado no segundo andar. Após isso, complete o Abre para ganhar um tubarão de ombro. Polêmica: foi descoberto que os jogos Livetopia e Metro Life no Roblox estão copiando e roubando modelos do Barry Avenue. Também do Roblox, os desenvolvedores do Barry Avenue divulgaram o caso no Twitter e já contataram o Roblox. Últimas notícias. Após anos de inutilidade, o Roblox anunciou que o sistema de pontos Player Points será removido oficialmente no dia 30 de junho de 2023. Item grátis descoberto para conseguir um tênis da Vita Coco. Vá até a área de cartazes do jogo deles e interaja com os cartazes numa ordem específica imagem. Nos comentários. Notícia: um funcionário confirmou que o Roblox não funcionará mais em máquinas virtuais por conta do Hyperion, o novo AI cheat da plataforma. Informação: o primeiro item UGC Limited do Roblox completou um mês desde seu lançamento. Por conta disso, o período de retenção do estoque original encerrou e agora o item está disponível para revenda. UFF: desde quando dá para vender itens por um quadrilhão de Robux? Eu me lembrava do máximo ser quase 1.999.999.999. Vários jogadores estão com problemas ao tentar entrar nos jogos do Roblox. Uma mensagem de desconexão para essas pessoas. Atualização: a usuária Amafusar relatou um problema nas opções de assinatura premium para o suporte do Roblox e fez algumas perguntas. O suporte respondeu, dizendo que está ciente da situação e que a equipe do Roblox está trabalhando para resolver o problema. Notícia: o Roblox forneceu mais informações sobre a atualização nos gift cards por meio de uma imagem compartilhada no The Forum. Curiosidade: há 10 dias atrás, a Vita Coco lançou seu jogo oficial no Roblox, porém, um dos 5 itens grátis foi tão bem escondido que, até hoje, apenas 10 jogadores o conseguiram. Além de que foi confirmado pela empresa que o item está disponível. Notícia: David Bachowski revelou em uma publicação no blog do Roblox que planeja permitir tipos diferentes de experiências como namoro virtual e exibição de filmes no futuro, tornando o Roblox uma plataforma para todas as idades. Oh, oh, oh.
notícia. A HMA, Stranger Things, fizeram uma parceria para trazer um evento especial ao jogo Law of Topia. O jogo receberá um minigame inspirado no Surfer Boy Piso da série. Não sabemos se haverão itens. Notícia. Foi anunciado que a empresa Super League Gaming, Join Super League, comprou a Melon Melonverse, grupo que desenvolve jogos para o Roblox e outras plataformas. O Roblox confirmou em seu criador Roadmap que eles planejam liberar o acesso à criação de itens de avatar ao catálogo para ter o DOS aos criadores até o fim de 2023, ou seja, qualquer um poderá criar itens UGC, incluindo limites. O Roblox lançou seu criador Roadmap, que será usado para divulgar algumas atualizações futuras planejadas e ver o feedback da comunidade. Notícia. A Adidas Brasil chegou ao Roblox com um novo jogo para promover seu tênis Ultra Boost Lite e recriar uma loja real. Localizada na Avenida Paulista, infelizmente o jogo não é um evento patrocinado pelo Roblox. Então não temos itens grátis. Notícia. Agora, ao comprar um item colecionável, você pode escolher se quer uma cópia do estoque original ou de um revendedor. Isso se aplica só quando as duas opções estão disponíveis. Os limites também receberam uma área que indica se eles têm um período de retenção. Polêmica. Foi descoberto que os jogos Livetopia e Metro Life no Roblox estão copiando e roubando modelos do Barry Avenue. Também do Roblox, os desenvolvedores do Barry Avenue divulgaram o caso no Twitter e já contataram o Roblox. Notícia de criador Roadmap. O Roblox planeja fazer diversas melhorias em suas funções de pesquisa, incluindo encontrar jogos pesquisando seu tema, melhoria no algoritmo, melhoria nos resultados da pesquisa. Novo item grátis. Vença uma partida do jogo Frontlines para ganhar uma camiseta. Novos itens grátis. O NASCAR Speed Hub recebeu uma atualização que adicionou dois novos itens grátis para conseguir eles. Colete diamantes pelo mapa. Ao conseguir 5, você ganha um tênis. Ao conseguir 10, ganha um capacete. Novo item grátis. Encontre 5 motores na área Party Yacht do Festival Tycoon para ganhar um chapéu. Novos itens grátis. O jogo Fashion Classette atualizou e trouxe dois novos itens grátis. Bugado. Dê 100 likes nos looks da passarela. Ganhe 7.000 a partir de hoje. Notícia. O Roblox mudou seu avatar novamente após algumas semanas. Ele é parecido com o antigo, porém tem uma cabeça dinâmica. Além disso, no momento da publicação desse tweet, ele está online. Notícia. Os primeiros compradores dos 3 primeiros itens da nova onda de ele e MT e DU já começaram a revender esses itens, já que o prazo de 30 dias acabou. Notícia. Uma marca de água de coco chamada Vita Coco chegou ao Roblox com o jogo Vita Coco The Coconut Grove. O jogo apresenta 5 minigames e áreas para plantar árvores. Além disso, temos alguns itens grátis. Novo item grátis, no Twice Square. Espere um colecionável spawner e encontre ele. Você pode usar seu detector como ajuda para achar ele. Últimas notícias. Foi descoberto um jogo do Roblox que tem suporte quase completo para as animações faciais usando sua câmera. E é incrível. Curiosidade. Há 5 anos, em 18 de abril de 2018, o jogo Pokémon Break Bronze foi removido do RDLX. A remoção ocorreu devido a uma reclamação de direitos autorais apresentada pela do Pokémon Company. Últimas notícias. A partir do dia 24 de abril, todas as contas do Roblox poderão apenas resgatar gift cards que foram comprados com a moeda local do país em que a conta foi criada. Mais uma péssima atualização para a plataforma. Curiosidade. A conta Builderman, que é uma das contas oficiais do CEO da Roblox, David Baschutsky, também ficou online hoje e mudou seu avatar.
Novos itens grátis. 4 itens grátis foram lançados no jogo da Vai to Coco. Para conseguir, você deve consiga pelo menos 250 pontos no minigame de vôlei, complete o labirinto atrás da cachoeira, 0. Jogue 5 minigames, plante uma árvore. Atualização. Foi decidido que a atualização nos gift cards de outros países será válida apenas para cartões físicos. Caso você tenha um cartão concedido por Microsoft Rewards, Amazon ou qualquer meio online, você pode resgatar normalmente em todo o mundo. Notícia. Recentemente, a Gamefon foi denunciada por ameaçar funcionários que conversavam sobre seu salário e horas de trabalho com colegas. Agora, o estúdio está sendo legalmente obrigado a parar e informar os funcionários que eles estão livres para conversar sobre o assunto. Novo item grátis. Os itens grátis normais do catálogo voltaram. Você pode resgatar um novo chapéu de graça até o dia 8 de maio, por algum motivo desconhecido. Algumas contas só estão tendo o M, a opção de assinatura Premium, caso queiram comprar. Além disso, a maioria das ofertas Premium de Robux que vem com o Robux Extra sumiram para alguns jogadores. E isso muda de conta para conta. Notícia. O Roblox forneceu mais informações sobre a atualização. Nos gift cards por meio de uma imagem compartilhada no Deforum. Notícia. Agora, o Roblox envia uma mensagem no e-mail da sua conta caso algum dispositivo novo acesse ela. Antes isso apenas acontecia nos casos de verificação de dois passos. Atualização. A usuária Amafusar relatou o problema nas opções de assinatura Premium para o suporte do Roblox e fez algumas perguntas. O suporte respondeu, dizendo que está ciente da situação e que a equipe do Roblox está trabalhando para resolver o problema. Polêmica. Foi descoberto que os jogos Livetopia e Metro Life no Roblox estão copiando e roubando modelos do Barry Avenue. Também do Roblox, os desenvolvedores do Barry Avenue divulgaram o caso no Twitter e já contataram o Roblox. Notícia. Vários jogadores estão relatando que o servidor australiano do Roblox desapareceu, trazendo ping alto para quem mora na região. Por enquanto não temos confirmações sobre o assunto ou o que aconteceu, apenas relatos de jogadores da lá. Notícia. A Adidas Brasil chegou ao Roblox com um novo jogo para promover seu tênis Ultra Boost Lite e recriar uma loja real, localizada na Avenida Paulista. Infelizmente o jogo não é um evento patrocinado pelo Roblox. Então não temos itens grátis. Novo item grátis, no jogo Escape Running Head. Entre no portal da Gems Company e complete o labirinto do evento para ganhar uma roupa grátis. Novos itens grátis. O NASCAR Speed Hub recebeu uma atualização que adicionou dois novos itens grátis. Para conseguir eles, colete diamantes pelo mapa. Ao conseguir 5, você ganha um tênis. Ao conseguir 10, ganha um capacete. Novo item grátis. Encontre 5 motores na área Park Yachts do Festival Tycoon para ganhar um chapéu. Novo item grátis. Vença uma partida do jogo Frontlines para ganhar uma camiseta.